Bom, pessoal, 24 horas depois do garoto Enzo Guilherme, de 15 anos, ter desaparecido, na tarde de ontem, por volta das 16 horas, o corpo foi localizado pouco menos de um quilômetro do local de onde ele desapareceu. Como vocês podem acompanhar aqui nas imagens, familiares, amigos e o corpo de bombeiros também, que auxiliou aqui nas buscas. E enfim, o corpo foi localizado. A gente vai ficar distante aqui, por questão de respeito aos familiares. A gente não vai mostrar imagens do corpo do adolescente Enzo Guilherme, de 15 anos, que teve a sua vida interrompida nas águas do rio Mearim. O Corpo de Bombeiros do Estado do Maranhão disponibilizou uma equipe aqui para a cidade de Pedreiras, do BBMAR, que é o bombeiro marítimo, né? Aqui, que participou aqui das buscas. Então tá aí, o corpo do jovem, né, foi localizado e já está sendo colocado aqui no serviço funerário aqui do município. E também vai ser entregue para a família, para logo em seguida realizar o sepultamento desse jovem. Como vocês podem acompanhar nas imagens, os familiares agradecendo aqui o Corpo de Bombeiros, né? Coronel Célio Roberto, que disponibilizou aqui para a cidade de Pedreiras uma equipe do agrupamento Bombeiros Marítimos do Estado do Maranhão. E tá aqui, ó. Toda essa ação foi comandada aqui pelo Tenente Erickson, né? E seus comandados. Essa ajuda que a gente chegou aqui do BBMAR, né? Por meio dos mergulhadores, foi de total importância para a gente poder. De total importância para a gente poder meio que vasculhar essa área aqui próxima. Mas se o corpo já tivesse pegado a correnteza do rio, ele iria acabar num ponto mais à frente, foi o que acabou acontecendo, né? 24 horas depois do incidente, ele acabou chegando na superfície mais baixo, perto do matador, e foi onde localizaram o corpo. Pode para a gente dar importância aí do apoio do BBMAR nessa ocorrência? O BBMAR foi acionado, né, com a sede na capital, para apoio aqui na ocorrência de Trizidela. E aqui com o nosso trabalho dos mergulhadores, a gente conseguiu varrer uma grande área e como nada foi encontrado, com certeza o foco seria em outras localidades, como foi o que aconteceu aqui. Essa área foi totalmente vasculhada, então, por consequência, o corpo ia aparecer em outro lugar, que foi exatamente o que aconteceu.